João, cuidado do HE. Sempre vou falar isso da casinha, porque às vezes, né? Opa! Você deu dano nesse cara do meio, João? Pegou, essa aqui pegou, essa aqui pegou. Três A, spotou 3A. Spotou 3A. Acho que dá pra voltar, guys. Banhou uma dentro da adega. Adega. Mais um. Passou, abriu a adega correndo. Dois adega, dois adega. Boa, Lê. O junto, junto. Boa, boa, Limas. Junto, abre vocês dois. Linda, guys! Linda, boa, Liminha. Linda, guys, boa. Pô, eu tenho uma call aqui pra esse mercado, viado. Quatro túnel. E um pro meio. Se vocês quiserem, beleza. Ah, se perder, é água no meu cuscuz. Mas eu confio porque a gente nunca faz um bagulho assim. No chill, chillzinho. Chillzinho, chillzinho. Eu tenho. Tá fazendo barulho, Limas. Tá, vamos indo. Olha direitinho. Bora. Smoke. Boa. Vou bangar uma na esquerda. Banguei uma lá pra frente. Sim, caixa gorda, vamos lá. Boa, morto. Beleza. CTX, você vai ficar. Fica olhando aqui a adega comigo. Um túnel. Linda, Limas. Adega, guys. O cara que tá na boca da saída da adega, vamos abrir comigo? Um, dois, três e. Dali. Pode estar aqui na direita, nada. Rapaziada, trazendo para vocês mais uma vez a GG Standoff, que para quem não conhece é a maior plataforma de open case de caixas e skins de Standoff 2 do planeta, mano. E galera, eu vou pedir aqui para vocês, se vocês forem depositar na GG, deposita utilizando meu cupom, tá? Lá se é a GG1, ele te dá 20% de bônus garantido, mais o giro, onde você consegue descontos, um bônus até 60%, fora cashbacks, caixas grátis e muitas outras coisas. Apenas utilizando o meu cupom, fechou? Rapaziada, mostrar aqui para vocês também o evento que tá rolando do Kingdom of Dragons, que eu estou simplesmente com 40 mil dracões. E a gente vai usar isso em live pra zerar o evento, demorou? Eu acho que dá. Então, mano, funciona da seguinte maneira: a cada um rublo que você deposita dentro do site, isso vale para o bônus, tá? Você vai estar ganhando um dracões. E conforme você for acumulando esses dracões, você vai abrindo os ovos e avançando dentro do evento. São cinco estágios, e conforme você for ultrapassando esses estágios, as recompensas vão melhorando muito, demorou? Então é isso, rapaziada. Votem com o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Mano, utilize muito meu cupom, que isso ajuda demais. E o que vocês tirarem, me marca lá no Instagram, que eu vou estar repostando todo mundo, fechou? Valeu e é nóis. Deve estar na direita do CT, ô Ale. Porque eu escutei esse cara adega, eu tinha escutado esse cara adega.
Boa, nesse round, nesse round. Cuidado da madeira, João. Túnel é nosso. Dois. Mãe, tem uma bang pra você abrir rua. Vamos juntar, vamos agrupar nós três, agrupa nós três, agrupa nós três. Vamos pro B. Eu vou fazer uma mocada à direita, tá? Smokei. Adega tem. Vou molotovar tripla. Molotovei. Vou bangar uma. Banguei. Vambora. Vambora, vambora. Noventa e nove, Duduzinho. Puta que pariu. Ai, que cu. Caralho, 99, velho. João, tem uma bang. Se ele tiver marcando no meio, ele vai ficar cego. Bang aí, bang aí, bang aí. Esse cara vai estar cego então. Tem rua avançado. Acho que é boa, é B, né? Vamos entrar com três madeiras e vai um túnel. Mata. Dois, dois, dois. Tem tempo, tem tempo, tem tempo, tem tempo. Volta, volta, volta. Tá tudo aqui. Cruza meio comigo.
Se tiver meio, me avisa. Mas isso tá entendendo, mano. Essa calma, a gente precisa ter essa calma. Boa, Timão. Vamos lá, viu? Vamos lá, bora. Round é round, tá? Round é round, confia. Eu dropo, João. A casinha? É uma minha, uma minha, uma minha. Três a um ou um? Três a um, duas armas lá. Não, não vai ser eco aqui, eles vão forçar. Descobre onde tá as armas. É o Harry que ficou vivo, né? É o Harry? Não, não, não é o Harry. Ó, smokeou meio. Vamos pro ar então, guys. Tá, calma, marcou, marcou. Vamos punir o erro deles. Quando você escutar que é domínio meio, Limas, cuidado aí nesse túnel, tá? É só você recuar, não precisa tentar abrir. Bom. Puta, aqui vai ser difícil, hein, velho. Quer engordar? Eu tenho flash, eu tenho flash, eu tenho flash. Banguei. Vamos guardar, João. Eles me escutaram. Eu sei, eu sei. É o que mesmo. É Tex, você não prefere B, mano, que é curta distância? Vamos. Eu vou madeira. Calma. Opa, show de bola. Tá, eu tenho que ver se eu lembro esse pixel, esse smoke aqui, vou tentar. Eu tenho um pixel bom, vou ver se eu lembro. Madeira rápida. Cover madeira pra fazer smoke. Cover madeira pra fazer smoke aqui. Fiz. Aí, smoke caiu. Só pede a flash. Ah, não, tô sem flash. Só vai. Não. Tô com você, Limas. Tenta passar três dele, mas.
Tá fazendo muito barulho ali, mas. Tá, guys, escuta, vocês dois. Tá, CTX, você vai ter que matar o Harry. A vai ser nossa. A vai ser nossa. A é nossa. Mas ó, foi boa call de passar meio aqui, viu, Limas? Boa. Boa leitura também. Eu acho que agora esse setup, esse avanço que a gente fez meio, vai mudar um pouco o setup deles, tá? Porque eles vão começar a se preocupar com meio. Então, dá pra marcar agora de novo. Volto a fazer o marcado, tentando entregar first kill pra gente finalizar com 5. Contigo, João. Opa. Fundo é meu. Linda. Morto meio. Tô cego, João. Cegaço. Tá, calma, calma lá. Ó, vamos lá, vamos lá, vamos lá. É 5x3. Aqui a gente vai escolher um bomba e vai entrar. De sempre, padrão. Tem próximo aqui do. Tem adega curta. Eu vou smocar a curta. João, você vem com a gente? Vai aproximando aqui na. Tá, smokei a curta, guys. Vou molotovar tripla. Molotovei tripla, vou fazer a bang. Banguei. Ó, tem bomb. Plantou. Isso, linda. Adega. Não. Bomb. Tira a cara. Tira a cara. Linda. Boa. Nice, guys. Vamos lá, vamos lá. Agora é eco, tá? Agora isso aqui é. Eu drop. Agora isso aqui é eco deles. Tá, então, João, você pega o mid solo, tenta não dar uma avançada muito, eu pego madeira então ali, mas. Vamos lá, round a round, Timão. Tá muito bem. Vamos lá, bora. Smokou meio. Rushou meio. Aqui. Tô sa... Ih, caí, João. Florida não passou não, né? Não, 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 acho que não. Não, não, Florida não. Mas tem pro meio. Tem na rua. Tá, guys, ó, escuta, escuta, escuta a voz da sabedoria. Vamos juntar de novo nós quatro e vamos pro túnel. Eco deles. Bora lá. Tá, então calma lá. Peraí. Vamos pegar o duzinho. Ó, tá spotado, tá spotado. Mano, calma aí. Eu tenho utilitário. Espera. Linda. Pronto. Pega C4 e vem, João. Pelo TR. Beleza. Bora, guys. Tô cravado pro túnel. Tá, vamos rápido, tá? Bora lá. Vamos. Pode agressivar. Cuidado, limpa esquerda, limpa esquerda, limpa esquerda. Boa. Cuidado, bombe. Vamos. Adega. Tá, adega. Pra esquerda da adega ele não passa. João, fica de mira comigo na adega aqui. Não, não foi, não foi. Dá um strafe, João. Beleza, aqui deu pra correr.
Bora, mete o pé. É, sim, deixa o bocó, vamos. E ele não guardou arma, eu acho, tá? Acho que ele não guardou arma. Dá pra fazer 9x3 aqui, tá? Facilmente. Cuidado da ganha. Linda, João. Boa. First kill é nossa. Vamos trabalhar isso aqui agora só para a mira. Não precisa avançar a rua, vocês dois. Não precisa. Limas. No escadão? Se tá, morreu. Acho que não, João. Ouviu? Tá, Limas, desce pro túnel agora e deixa a madeira pra mim. First kill é nossa. Vamos marcar até 50 segundos e finalizar. Escadão? Tá. Vamos terminar B, guys? Vocês não preferem? Pronto, pronto. O da B morreu. O da B morreu. Só agrupa, gente. Não tem muito tempo pra fazer fake. Túnel do Limas. CTX, vem madeira. Vem madeira, vem madeira. João, vou smokear a curta. Smokei a curta. Tá, então vamos. Banguei. Vai, vamos. Boa. Adega tem, adega tem. Túnel. Eu vou parar a mira nesse cara. Boa, guys. Nice. Eu precisei comer a adega pra que não escaria matar. Valeu, valeu. Ah, tá ótimo. Boa, boa, boa. Nice kill, viu, João? Fechou o round. Vamos lá, guys. Pouco a pouco. Tá certo, valeu. Agora é eco deles, tá? Isso aqui é eco deles, eco deles, eco deles. Madeira, escutei vários madeira. Escutei vários sua, quer dizer, vários sua. Escutei vários, vários, vários. Uhum. Não é eco isso aqui. Eu tô madeira, tá, João? Opa, boa. Matei mais um. Tá, Timão, aqui acho que é boa terminar. Vou fazer um fake no B e a gente vai virar pro A, tá? Limas, eu e você vai fazer um fake. Marca a madeira, Limas. Madeira, madeira. Smokei. Liminha, vou fazer uma bang lá pra frente. Vamos. Matei. Vamos pro A. Pode ir, pode ir, pode ir. Não, vamos pro A. Que vai ser A. Vamos terminar. Não tem muito tempo, vamos lá. Beleza, beleza, beleza. Vai. Boa, nice, guys. Linda. Só joga junto, time, só joga junto. Quem tá vivo é o... É o Harry, tá?
Nice, guys. Boa. Fazer mais um pontinho aqui pra gente terminar esse half. Top. Então, beleza. João, aqui vamos fazer o olhei, mas eu acho que dá pra fazer pra passar meio de novo no último round. Guys, cuidado pra não sair entrando, a C4 tá dropada aqui atrás, tá? João, qualquer coisa, você vai ter que vir me buscar, tá? Já smokei a escadão, olhei, mas smokei. Eu tenho a bang, é só você pedir. Bang aí. Pronto, vai pro A. Pode virar. Vai A, vai A. Isso. Vai. Limas, desce 3D, desce 3D, Limas. Pode ter mais um. Boa, Limas. Nice trade, boa. Guys, tá chegando o bar, tá? Bar tá chegando. Acho que é os dois, os dois, os dois. Joga junto, Timão. Caceta, João. João tá cego. Boa, CTX. Boa, CTX. Jogou muito, queria. Ponto álcool, ponto CTX. Queria. Foi escolha sua, viado. Você sabia, a gente precisa de você hoje. Eita porra. Confia na cal. Faz duas HEs no caracol. Faz duas HEs no caracol. Foi pro meio. Tomou HE, tá? Com certeza tomou HE. Dropar o utilitário aqui. CTX, fica aqui, ó. Spotando túnel e madeira. Quando eles estiverem entrando, eu vou fazer HE no pé deles. Tem que dropar o utilitário aqui pra B, tá? Tem rua. Cuidado, esses dois do bombe estão muito separados. Um tá dentro do bombe e o outro tá rua solo. Então aposta que vai ser B. Aposta que vai. Aposta... Vem, Limas. Joga do bombe. Joga do bombe. Joga, Limas. Vem, vem, vem. Vem pra cá. Deixa pro A pegar meio. Joga pro triplo, Limas. Rápido. Pode estourar. Linda. C4. Pronto, foi. Lindo, João. Entrou. Linda. Nem mim, eu fiz HE. Nossa, João, amassou. Boa, João. Cara, confia. Faz de novo HE lá no caracol. Valeu, tentativa. Se prepara na rua, se prepara na rua. Eu vou jogar com o CTX. Se eles entrarem em bomba, eu vou entregar o plant, tá? Ai.
Por isso que alguém não pegou. Ah, filhos da puta, ia pegar no pé deles, velho. Certeza. Vocês acham válido fazer de novo ou não? Não, né? Guarda. Mano, se a gente tivesse jogando desse jeito, todos os mapas, sem afobação, olha como a nossa call tá clean. A gente não tinha perdido pra ninguém, nem pro Facete, velho. É, vamos manter. É, porque. É isso aí, mano. É porque não tá acontecendo as cacas que me deixa puto. Vamos lá, vamos continuar. Bud, se você veio aqui pra latir, eu vou tirar você. Fica espotando, queria. Oh, ignora o meio, ignora o meio, é, ignora o meio. Quem estiver voltando, pega a madeira. Pode ter passado num time muito forte. TX, eu tô anti-bang, tá? Vai que os caras tacam alguma coisa aqui. Ó, entrou. Boa. Isso aí. Tá, agora vamos lá. Em compensação, vou te dropar essa MP7. Em compensação, essa MP7, o eco, né? Ele ter reiniciado. Faz agora a gay lá no caracol, já que é armada, a gente não tá com arma tão boa. Faz a gay lá, faz a gay. Não, tá doido? Se fizer, matou! Se fizer, matou! Ai! Ele tava. Valeu. Vou valorizar. Tô pra dentro do bombe. Eu também. Smoke B. Tem túnel. Vira, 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 vira. Entrou, entrou. Menos 22 no Harry. 22 no Harry. Vão plantar. Estão tudo pra dentro do bombe, tá? CTX. Só vai. CTX abre junto. Se forem abrir, caixa gorda. Tripla. Nossa, viado, o Miguel tá com um delay da porra. CTX, dropa essa mirinha aí, cria. Não, na verdade não, Limas, dropa uma pro CTX. É, não é. Mas valeu, valeu. Caracol. Vários pro meio, tá, guys?
Smoke cara curta. Entrou madeira. Só tá dominando espaço. Boa, Limas. Limas agora valorizou. CTX aí. Estão indo atrás de você, CTX. Madeira. Tem madeira, queria. Opa, aí. Bole. Bole. Valeu. Vamos pelo meio. Boa. Sem info do último. Calma, espera, espera. Linda. Porra. Isso, mano. É isso. Agora vamos com essa cabeça pra Sandy, tá? Mesmo pique, já era, mano.